Mais de 70% das famílias que recebem o Bolsa Família, um total de 9 milhões de famílias, são acompanhadas por serviços de saúde. Praticamente todas essas famílias cumpriram o calendário de vacinação e do pré-natal. O Nordeste apresentou o melhor desempenho, com 8 estados acima da média nacional. Tanto o acompanhamento do cartão de vacinação quanto a realização do pré-natal são condições para que as famílias continuem recebendo o benefício pelo governo federal. Mais informações sobre as condicionalidades do Bolsa Família na página eletrônica do Ministério do Desenvolvimento Social. De Brasília, Leandro Alarcon.